Tranquilo, então pra gente fechar o TAF, faltou falar desse cara aqui, ó. O FM, né? O From. Qual que é a diferença do Becoming pro From? Eu te falei já, agora há pouco eu te dei um spoiler alert. Olha o que é o spoiler alert aí. Eu tinha falado pra vocês que o Becoming, ele tem esse intervalo de tempo, né? A hora que começou a mudar e a hora que essa mudança se tornou efetiva. Então ele ficou esse período de tempo mudando pra, pá, se concretizar ali na frente. O From é diferente, o From ele é preciso. O From fala, ó, pá, a partir desta hora, desse segundo, vai ser a nova condição de tempo, tá bom? O From, ele é extremamente preciso. O From, ele vem dessa seguinte forma aqui, ó. Ele vem assim, ele vem FM, aí por exemplo, 17, 20, 34Z. O que ele está dizendo? Ele está dizendo que é o seguinte, ó, from, a partir do dia 17, às 20h34 Zulu, vai acontecer isso. Aí vem aqui, por exemplo, um TSRA, por exemplo. Então ele está dizendo, ó, a partir do dia 17, às 20h34 Zulu, você vê que é uma precisão de minutos, tá? O from, ele tem essa precisão de minutos, por isso que ele é pouquíssimo utilizado, né? Ele diz, ó, vai ter trovoada a partir das 20h34, vai começar a chover e trovoada. Então ele bota assim, pá. Então o que vai acontecer? Novamente o from, ele é uma mudança, ele não é uma variação. Então quer dizer que o quê? Tudo que tiver para trás desse from, que tiver para trás vai morrer, né? O que foi alterado por esse from vai morrer. Nesse caso eu botei um exemplo aqui que só o tempo presente, né? Então tudo que tiver de tempo presente para trás vai morrer com esse from aqui. E agora, a partir dessa hora aqui, ó, das 20h34 do dia 17, virou trovada com chuva. Então, ele é extremamente preciso. Essa é a diferença dele pro Becoming. E se aplica a mesma regra, né? Você pode ter uma mudança de parâmetro ou pode mudar todos. Você pode ter, por exemplo, você pode ter assim, né? From 04172 Zulu, você pode ter 270 com 08, mudou o vento, mudou a visibilidade, mudou tempo presente, mudou a cobertura de céu. Aí que ele está dizendo, olha, ele está dizendo que a partir do dia 4, às 17h22, Zulu vai mudar tudo, vai, o vento vai mudar, a visibilidade vai cair para 8.000, vai começar a chover e o teto vai ficar 4.500 pés. Tudo isso de uma vez no dia 4 às 17h22 Zulu. Por isso que o from é extremamente raro, porque é muito difícil conseguir fazer uma previsão precisa desse ponto. Nos Estados Unidos a gente vê direto, tá? Nos Estados Unidos a gente vê direto no JFK, Filadélfia, Chicago, Atlanta, Dallas, você encontra direto, Minneapolis, você encontra direto o from, tá? Ali naquela região ali o pessoal é sinistro na previsão de tempo. Somente mais pra Costa Leste o pessoal lá realmente é bravo. Ali em Washington também você encontra bastante from. Ali o pessoal é bem preciso, tá bom? Então essa é a diferença do from para o Becoming, tá? O Becoming, ele é uma mudança gradativa, enquanto que o from é uma mudança imediata, né? Então pra gente seguir aqui o nosso TAF, né? Ele já tá acabando, o nosso TAF é de 30 horas. Ele é válido das 12 do dia 21 até as 18 do dia 22. A gente parou aqui nas 14 do dia 22, né? Então vou botar aqui um from 22 e botar 15h44 Zulu. A gente vai ter aqui vou botar a visibilidade para 4.000 e um trovoada com granizo e chuva. Beleza? Só para ficar bonito aqui o negócio, né? Então o que ele está dizendo? Olha só, do dia 22 às 15h44 Zulu, a minha visibilidade, que era 8.000, vai cair para 4.000. Não vai ser uma mudança lenta e gradativa, não. Vai ser, tá, morreu, acabou, tiro na cara. E a chuva, que era pequenininha, transformou-se numa trovoada com chuva sinistra, né? Lembrando que se eu tenho trovoada com chuva aqui, eu tinha o quê? Broken a 2.000, né? Eu tinha uma camada de nuvens que estava encobrindo mais do que 5 oitavos de céu, e estava provocando essa chuva aqui, uma chuva moderada, né? Que a gente estava sem o sinal, se tiver o sinal demais é chuva intensa, né? Chuva forte, se tiver menos é chuva leve. Aqui eu só tinha chuva moderada a partir dessa camada aqui. Agora que eu tenho trovoada,
Lembra na aula de nuvens que eu falei que trovoada ela é proveniente da nuvem cúmulos nimbus? Você só tem trovoada se tiver nuvem cúmulos nimbus? Então, lembra lá que eu falei para vocês na aula de metal, por isso que eu falo que metal é pré-requisito de TAF, que se tem atividade elétrica, tem CB. E CB e TCU, cúmulos nimbus e torre de cúmulos, são as únicas nuvens reportadas no metal, no SPES. Funciona a mesma coisa para o TAF. Se tiver CB ou TCU, tem que ser informado no TAF, tá bom? É a mesma história do METAR, funciona para o TAF, tá? Então olha só, se tem trovoada aqui, então vai ter que ter uma camada de nuvens aqui contendo a base do CB, tá bom? Então eu botei aqui, ó, teve trovoada, tem que ter CB no ar, né? Porque a gente já sabe, CB no ar, avião no hangar, piloto no bar. Esse é o ditado mais velho da aviação que se aplica, tá bom? Então a gente disse que vai mudar praticamente tudo menos o parâmetro de vento, tá vendo? A gente mudou visibilidade, mudou tempo presente e mudou nuvem. Mas qual que é o vento? Pergunta da NAC. Qual é o vento do dia 22 às 17 Zulu? Você vai ver, qual que é o vento? Eu tenho um front aqui, só que esse front não alterou o meu vento. Então vamos ver, o que que teve antes dele? Ó, opa, eu tive um becoming. Eu perguntei às 17 Zulu, né? 17 Zulu. Qual vai ser o vento? Eu tive um becoming que alterou das 12, concretizou-se às 14, que o vento ia ser 020 com 8. Beleza, então minha condição inicial diz que é 020 com 8 é o vento. Só que eu tive esse front aqui. Só que esse front não alterou o vento. Então eu sempre vou voltando para ver onde é que estava o vento, né? Já que esse front não mudou o vento, eu vou buscar ele aqui, nesse becoming aqui. Está dizendo que o vento é 020 graus com 8 nós. Então eu falo, às 17 Zulu, o vento era 020 graus com 8 nós. Isso é típica questão da NAC. Na questão da NAC ia botar opção A, 020 com 8. Opção B, 270 com 5. Opção C, 330 com 9. Opção D, 100 com 2 nós. Ia botar lá, enfim, todas as opções possíveis. Opção E, 240, 15, quadrada de 25 e por aí vai. Relaxa que a gente vai fazer um trilhão de exercícios de METAR e TAF, tá bom? Você vê que agora eu vou encerrar aqui rapidinho, ainda falta falar uma coisinha rápida de TAF, mas você não se preocupe, meu caro aluno. Assim como foi a aula de altimetria, que a gente fez um trilhão de exercícios ao final da aula, METAR e TAF não poderia ser diferente. Todos os exercícios possíveis serão resolvidos, tá bom? Todas as pegadinhas vão ser desmistificadas, tá bom? Só que antes de fazer os exercícios, eu vou terminar de falar TAF e vou falar de SIGWX. Quando eu acabar a SIGWX, aí a gente parte para os exercícios, beleza? Então, beleza, vem comigo aqui para a gente fechar o TAF. Beleza, GT, gostei. Eu já fechei praticamente, ó, eu tô trabalhando às 15h44 Zulu, sendo que o meu TAF acaba às 18h, beleza. Como é que eu sei que acabou a mensagem de TAF? Mesma história do METAR, você tem que procurar o sinal de igual, tá? O sinal de igual é o que demonstra que a mensagem TAF acabou, tá bom? Só que o TAF no Brasil ainda tem uma última pegadinha que as pessoas ficam perdendo, arrancando os cabelos para entender o que que significa esse diacho de coisa, que é o tal do RMK. Pessoal, o RMK no Brasil só é utilizado um parâmetro. Nos Estados Unidos eles têm lá, por exemplo, um monte de parâmetros no RMK. Tem um que eles fazem que é o P0009, que é precipitação. Isso aqui significa 0,9 milímetros de precipitação. Eles têm o T00017, que eles, de temperatura detalhada, que seria temperatura zero, sinal positivo, a temperatura estava 1,7 graus positivo. Se você tivesse T10017, significa que esse 1 é negativo, seria 1,7 graus negativos. Isso é o que acontece nos Estados Unidos, tá? Que eles gostam sempre de detalhar ao máximo, tanto no TAF quanto no METAR. A gente não precisa saber disso, ainda bem. A única observação que vem no RMK, no TAF no Brasil, é um código de 3 letras. Código de quê? Código do previsor. Eles sempre começam com a letra P, é uma sequência de 3 letras que começa com P, aí vem mais duas, que é o código do previsor. Cada meteorologista operacional da Infraero recebe um código de 3 letras e essas 3 letras vão dizer, vão identificar qual meteorologista que fez aquela previsão. Só isso, mais nada. Então o que acontece? Aqui no Galeão você encontra, por exemplo,
um RMK PGT. Existe aqui no Galeão o PGT. Você pode procurar. Entra lá no TAF lá que vocês vão encontrar. A rede match. Quando você encontrar e ver lá um PGT, você já sabe quem fez essa previsão. Já, ó, PGT. Não é? Você encontra? Não sou eu. Pessoal, quando vocês entrarem no Galeão ver PGT, eu gostaria que fosse, mas não é, tá? PGT no Galeão não sou eu que fiz aquela previsão. Eu conheço quem é o dono do PGT, mas não sou eu, tá bom? E é um cara muito gente boa, mas não sou eu. Algum dia, quem sabe, eu consigo o meu código lá de previsor, tá bom? Então, aqui no caso, vem o código do previsor. Então, a última coisa que a gente vê é RMK, é o código previsor. Aí, cada um recebe lá o seu código. Aqui no Galeão, a gente tem 13 meteorologistas, cada um tem o seu. Vou botar aqui um grande amigo meu, tem o Papa Fox Vitor, que é um cara super gente boa. Depois desse código, vem o sinalzinho de igual, dizendo que acabou a mensagem, tá bom? E é isso, pessoal. TAF se encerra por aqui, não tem mais nada a ser falado, não tem lá mais nenhum mistério aí a ser... Só tem uma última observação que eu gostaria de fazer com vocês, que é o seguinte. Eu vou apagar isso daqui, espero que vocês tenham entendido, deixa assim para vocês tirarem a print aí, para vocês verem, tirar as suas dúvidas depois. E agora eu vou explicar dar um pulo do gato para vocês sobre TAF, que acontece muito e as pessoas não entendem. Que é uma particularidade, que é o seguinte. Imagina o seguinte TAF, tá? Aquela coisa maravilhosa, aquele tempo lindo, céu azul, aquele dia lindo para voar, né? Então, tá lá, por exemplo, TAF, Serra Brava, Golfo Lima, papapá, um monte de coisa, aí você tem assim, cavoque, né? Cavoque, papapá, no meio desse cavoque a gente vai ter um Bicame 8000, por exemplo, assim, Bicame, um monte de coisa, aí assim, 8000. Um monte de coisa. Olha só, o que aconteceu? Isso aqui eu estou botando esse monte de pontinho que são as outras informações que não é o ponto que eu quero dizer dessa minha observação. O que eu quero dizer é o seguinte, olha só, botei aqui Cavok e tal, Bicame, aí ele fez uma observação lá que viu que essa visibilidade ia cair para 8000, mas não haveria redução de teto significativa, ou seja, o previsor chegou aqui e viu que, olha só, beleza, vai estar aquele cavoque, vai ter aquele céu lindo, só que eu estou vendo aqui que em tal horário, tal dia, a visibilidade vai baixar, só que o teto não vai ser prejudicado. Então o que acontece? Ele vai botar aqui 8000 e o teto, como é que fica? Como é que o cara vai dizer que o teto não foi afetado? Porque a gente sabe que o cavoque é ceiling and visibility ok, quer dizer que o teto e a visibilidade estão ok, não vai ter problema nenhum. Tá, saiu voando a caneta. Ele viu que a visibilidade e o céu estavam ok, só que agora eu previ que só a visibilidade vai baixar um pouquinho, mas o teto vai continuar bem, vai continuar bom. Então o que ele faz nesse caso? Existe esse macete aqui que o pessoal fala o seguinte, para dizer que só a visibilidade vai ser sacaneada nesse processo. O que eles fazem? Eles botam, por exemplo, 8000 e botam assim, ó, NSC. O que significa esse NSC? Significa No Significant Cloud, ou seja, sem nuvem significativa, tá? Sem nuvem significativa. Então ele está dizendo o seguinte, ó, TAF, bababá, Cavok e tal, só que ele está dizendo, ó, Bicame, 8000 de visibilidade, mas só isso que mudou. O teto continua maravilhosamente bem. Até 10 km não tem nada influenciando o teto. Então o que ele vai colocar? NSC, que é No Significant Clouds, sem nuvem significativa. Isso só funciona se tiver o Cavok, né? Porque o Cavok ele substitui o teto e a visibilidade. Então se só mudou a visibilidade, ele vai ter que dizer que, ó, o teto continua bom. Como é que ele informa que o teto continua bom? Através do NSC. Isso funciona da mesma forma se você só mudar o teto e a visibilidade continua boa. Então o que acontece? Você tem lá TAF, SBGL, blá, Cavok, blá. Aí tem um Bicame aqui, assim, ele bota assim, Bicame, aí tem, sei lá, o teto agora passou a ser broken a 0.17, por exemplo. Como é que ele, só que assim, ele falou assim, ó, só o teto vai baixar, mas a visibilidade continua boa. O que ele vai colocar para dizer que a visibilidade continua boa? O que ele vai colocar aqui? Ele vai botar, além de ser NSC, ele vai botar isso aqui, ó, No Significant Weather, tá vendo?
Quer dizer o quê? Não tem tempo significativo, ou seja, a visibilidade continua boa, mas o teto baixou. Então deixou de ser cavoque, porque o teto não está mais irrestrito, mas a visibilidade continua boa. Então ele vai botar NSW no significativo weather, tá bom? Então são essas duas aqui que a gente tem que saber o que, que significa, tá? Porque às vezes as pessoas veem assim, GT, você não explicou o que é NSC, GT, você não explicou o que é NSW, eu já vi essa sigla, não é nenhum tempo significativo. Agora você sabe. Assim que nem eu falei para vocês no Metar que existe o SKC, né, que é o Sky Clear, porém não é mais utilizado, nesse momento eu expliquei para vocês o que, que é o NSC e o NSW. Esses aqui eles só aparecem em dois casos. Esses dois aqui só aparecem quando você tem um grupo KVOC no seu TAF, né, você tem um KVOC. E esse KVOC vai mudar, só que só um parâmetro dele. O KVOC é teto e visibilidade. Se você só muda a visibilidade, então o que acontece? O teto vai continuar igual. Então ele tem que dizer, ó, parou de ser KVOC, então o céu e a visibilidade não estão mais restritos. Um dos dois está restrito agora, mas um continua intacto. Então ele tem que dizer qual deles que mudou e qual deles está intacto. Se você encontrar o NSC, quer dizer que o quê? Quer dizer que o teto está intacto e a visibilidade mudou. Quando você encontrou NSW, quer dizer que o quê? Quer dizer que o teto mudou e a visibilidade continua intacta. Então, vem esses dois aqui. O segundo caso que você pode encontrar o NSW, que é no significativo weather, ou seja, sem tempo significativo, você vai encontrar, por exemplo, quando você tem um, vamos dizer assim, você tem, vou fazer de azul aqui, ele tinha previsto, sei lá, 8.000... Sumiu chuva, nublado, a 0 no 7. Aí vem um becoming, ele falou assim, ó, a partir do, sei lá, do dia 22, sei lá, qualquer coisa. Becoming, não sei o que, ele diz assim, ó, vai parar de chover. Como é que o cara fala parou de chover? Ele não vai chegar assim, becoming parou de chover. Ele não vai escrever isso no TAF dele, né? Então como é que ele vai fazer para dizer para o piloto que parou de chover? O que, que ele faz? Ele pode fazer isso aqui, ó. Becoming NSW. Ou seja, está se tornando o que está se tornando. Sem tempo significativo. Ele pode botar isso. Então ele pode fazer, novamente, esse no significativo weather associado com outras coisas. Então está lá, 8.000, chuva, nublado a 1.700. Ele pode botar becoming 999. No significativo weather, scattered 040, tá vendo? Então o que ele está dizendo? Ó, tava 8.000 chuva nublado, só que tornou-se visibilidade maior que 10 km, sem tempo significativo, parou de chover, e o teto que estava broken a 1.700 passou a ser scattered a 4.000, tá bom? Então esse no significativo weather, a forma que o meteorologista tem para te dizer que parou de chover, parou de ter nevoeiro, parou de ter fumaça, parou de ter neve soprada, parou de ter tempo significativo, tá? Esse NSW significa que parou, tá bom? Então beleza, pessoal, com isso a gente fechou o TAF, não tem mais o que falar sobre TAF, a gente vai começar agora SIGWX, tá bom? Se você tiver qualquer dúvida, você joga aí embaixo nesse comentário, manda por e-mail na evfs@gmail.com. Entra lá no site da Top Fly e entre em contato com o pessoal. Entra no site da Pilot Shop Sorocaba e compre o seu material didático, a sua caneca da Naeve, o seu mousepad, seu chaveiro, o seu adesivo, com 10% de desconto utilizando o cupom Naeve2018, tá bom, pessoal? Então é isso daí, a gente fechou TAF, agora a gente vai começar a falar sobre SIGWX. Então vem comigo aqui. Pessoal, SIGWX é muito interessante. Ele começa da seguinte forma. Então nessa representação da SIGWX, a gente teria aqui o que a gente viu na aula de correntes de jato. Aqui seria a representação do jato subtropical, aqui seria a representação do jato polar. Aqui embaixo mostrando a sua respectiva linha de corrente. Você pode ver que nesse caso ele está totalmente associado com esse sistema frontal e aqui o ciclone extratropical. Como você pode ver, aqui a gente tem o ramo frio da frente fria se deslocando com um deslocamento leste de 14 nós. Aqui tem a ramificação quente dela, aqui tem um ramo estacionário e aqui tem a parte da oclusão. Tudo que a gente viu até agora junto. E aqui está o deslocamento do centro de baixa pressão de 998 HPA também com deslocamento.